Fala turma, sejam bem-vindos. Ó, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dar aquele joinha e compartilhar nossos vídeos, legal? Assim nos ajuda na divulgação do canal, beleza? Bora lá pro vídeo? Fala aí turma, tudo bem com vocês? Estamos fazendo esse vídeo aqui mais para mostrar como está ficando a roda. Estamos dando um talento nelas aí, estavam bem riscadas. E eu decidi pintá-las. Tentei fazer em casa, mas como eu não tenho muita prática e também não tenho muito tempo, pedi para um amigo meu funileiro me ajudar, né? Então já foi lixada, passado um fundo e vai ficar bacana. Tô fazendo esse vídeo rápido para mostrar para vocês e já tô indo levar ele lá para terminar. A cor que eu escolhi é o opalescente, né? Que eu acho que é o mais próximo do original dele. Vai ficar bacana. O carro tá meio sujo por causa do tempo de chuva. E também, como tá ficando lá no funileiro, também não tô me preocupando muito em limpar ele, não. Na hora que terminar as rodas, eu vou limpar ele, né? E aí eu já mostro como que vai ficar. Mas o carro tá em pé, viu, pessoal? O carro tá bem íntegro, viu? Quase não. Praticamente não se nota ruído nenhum interno. Parte de suspensão ok. Fiz uma revisão bacana nele. O carro tá muito gostoso. E agora nós vamos terminar de reformar essas rodas, pintar essas rodas. E alguns detalhes outros, né? Que o carro é 94 e acaba sempre tendo alguma coisa que fazer, né? Então é isso aí. Vou mostrar, tô mostrando aí como é que tá as rodas, já tá em processo. Queria ter filmado antes, mas não, acabei que não tendo tempo de filmar antes como é que elas estavam. Mas eu devo ter alguma foto guardada do jeito que eu peguei esse carro. Então é isso. Já logo em seguida eu vou postar já o resultado final das rodas e a gente volta a se falar mais um pouquinho, legal? Até já, galera. Bom, pessoal, peguei o carro já com as rodas pintadas. Vou rodar mais um pouco com ele, com ela e com ele ainda, justamente para poder secar bem, para a gente fazer um polimento nela para ficar bem bacana. Mas a princípio eu gostei muito do resultado, melhor do que se eu tivesse feito em casa, né? Ficou bem, escondeu bastante os defeitos dela, os riscos que tinha. Somente nessa região aqui assim, ó, tinha bastante risco que eu não tava conseguindo tirar em casa. E como eu tenho pouco tempo para mexer com isso, então achei melhor levar no amigo meu. Pelo menos ele deu um talento nelas para mim, deu uma lixada, passou uma massinha, um fundo e ficou outra coisa. Aparência de, não digo de novo, mas ficou uma outra aparência, com resultado show de bola. Como tenho bastante coisa para fazer nesse carro ainda, apesar de ele estar muito inteiro, mas como ele ficou muito parado, então tem bastante coisinhas que a gente tem que ir acertando. Eu não pretendo vender esse carro agora, pretendo ficar um bom tempo com ele, então a gente vai mexendo devagarzinho, tá bom? Aí quando tiver alguma atualização no carro, eu vou postando o vídeo aqui para vocês irem acompanhando. Legal? Um abraço, galera. Fiquem todos na paz.